Tá, meus amores. Eu acabei de postar um vídeo, não sei se vai entrar. Eu acabei de postar um vídeo. E assim, eu mostrei pra vocês que eu ia mostrar a minha prima. Mostrando as exames delas. Então, vamos lá. Mas antes, deixa seu like, se inscreva no canal, pra vocês e compartilhe o vídeo. Vamos lá. Mostra a tua primeira. Fala, bom? Fala, gente. Gente, ela não... Ela é uma gloss igual do meu vídeo. Gente, essa slime é branca? Não. É por causa que a gente fez ela bem roxinha, pequena. Ou pequena. Claro. Faz super bubble pops. E olha isso aqui de vaso muito grande. A outra é butter. A outra, olha. Agora vou mostrar, eu gostei muito dessa, gente. A gente fez hoje essa. E essa aqui também, a minha. Essa aqui eu fiz ano passado, gente. Essa ela fez 2018. E a gente já tá em 2019. É super butter, olha isso. Gente, a minha tia ali. Super butter. Já sentou aí, já pegou, já botou o coelho que veio do céu. Aí ela absorve todos os germes. Não é? Essa aqui também é super boa. Pronto, terminou? Você já tá satisfeita? Então, tchau pro pessoal. Dá um like, né? Fala. Fala. Vai, fala. Vou deixar entupir. Tá bom, gente. Agora eu vou passar pra minha primeira. Essa não sou boa de vídeo, não. Sou boa só me filmar. É, ela só é boa de filmar. Eita. Então, gente, essa aqui tá super boa, como ela disse. E, gente, eu vou pegar um pouquinho enquanto eu vou falando com vocês. Ó, o que acontece? O que acontece? Caiu só uma gotinha. O que acontece? Como eu disse pra você no começo do vídeo, deixa o like, não falei que tu tava. É tipo uma pomada pra assar.